E hoje a segunda parcela do auxílio emergencial pode ser sacada por 2 milhões e 600 mil beneficiários nascidos em outubro. Além do auxílio, também já foram pagos quase 4 bilhões de reais para o benefício emergencial de proteção do emprego e da renda. De acordo com a Caixa, o programa Bem de Proteção do Emprego e da Renda já pagou 3 bilhões e 800 milhões de reais. O que ajudou a manter 3 milhões e 200 mil empregos. A Caixa informou ainda que desde o dia 16 de março até agora, concedeu mais de 7 bilhões e 200 milhões de reais em financiamentos para microempresas. Dinheiro que serviu, por exemplo, para ajudar na folha de pagamento dos funcionários. E o calendário de saques em dinheiro da segunda parcela do auxílio emergencial continua durante a semana. Nesta quarta é o dia dos nascidos em outubro. Quinta, as agências não abrem por causa do feriado nacional. Os pagamentos serão retomados na sexta, para os nascidos em novembro, e no sábado, para quem nasceu em dezembro. Este motorista de aplicativo recebeu as duas parcelas e fala como utilizou o dinheiro. Esse auxílio deu para mim é, quitar meu documento. Meu aluguel, água e luz, e deu para comprar alguns mantimentos da casa.